Então, a gente quer agradecer a presença de todos aí por ter aceitado o meu convite para lutar no Brasil Combat, que é a primeira edição, tá? E com certeza é a primeira de várias que vai estar vindo aí. E a ideia do Brasil Combat é melhorar a bolsa dos atletas aqui no Brasil, porque infelizmente tem alguns eventos. Não gera. Mas nosso time precisa ser mais valorizado, os atletas. Infelizmente, a bolsa que alguns eventos pagam, não dá nem para comprar o suplemento para treinar. E a ideia do Brasil Combat é para corrigir isso aí, valorizar mais, beleza? E com certeza melhorar os eventos aqui em São Paulo. Porque não precisa nem falar, né? A gente está comentando agora. Um dos melhores eventos aqui do Brasil. Vocês já sabem, tem três eventos de ponta aí, que é o Jungle Fight, o evento mestre aí agora aqui, Super Power e Max Fight. Então o Brasil Combat com certeza vai vir para somar também, fazer parceria com esse evento aí, beleza? E quero também agradecer a presença do mestre Paulo, que é o diretor da Confederação Brasileira de MMA. Beleza? Ele vai passar para vocês rapidinho, pessoal, se todo mundo está com fome, a importância da vida da Confederação Brasileira aqui em São Paulo. Boa noite a todos. Eu fico muito feliz em vocês. 90% de vocês eu conheço, pessoas que estão aqui. Eu só vou falar um pouco sobre o. Incluído na Confederação Brasileira de MMA, tá? O foco principal é o atleta no, na evolução da sua carreira monetária, os eventos clandestinos que não possuem médico, salário baixo, tendo como preocupação com a evolução dos atletas. Falta de alimentação, falta de remuneração, árbitro selecionado, adequado, formado com consciência maior, não pessoas que não tenham qualificação para a arbitragem de MMA e que não tenham uma história nas artes marciais, essas são os itens que a Confederação Brasileira exige. Se vocês tiverem alguma dúvida, eu posso falar novamente, mas pausadamente, sobre a intenção. Não só isso, como nós vamos ver o sindicato para vocês, tá? E a Confederação Brasileira, ela está tendo um seguro para os atletas tiverem algum problema, que é uma arte marcial combate, o seguro possa cobrir e ajudar vocês. Tá? E eu venho aqui sendo apoiado, vem da Confederação, vamos entrar completamente na Confederação. Tá? Então, eu assumi com a MMA um comprometimento, não um compromisso, um comprometimento com a MMA. Tá? São coisas que estão começando a crescer agora. Os grandes eventos que tiver problemas, ela não tem condições de evoluir, ela não se maneira, porque é muito sério isso, não é brincadeira. Tá? Agora, eu vou passar para as regras, deixa eu entregar para cada um, vou só comentar aqui sobre as regras, a confederação, as regras gerais, né? Gerais. O artigo 1, seguindo as regras dessa modalidade, teremos 3 rounds com 1 minuto de descanso. Artigo 2. Cada atleta poderá ter 2 corners. Se for aventura os mesmos não apresentar uma conduta conduzida, o árbitro central poderá tirar pontos do atleta. Ou ainda mandar que o corner se retire da função de orientação do seu atleta. Está entendido isso aqui? Simples e fácil.
Artigo 3. O atleta, antes de subir no autódromo, deverá tirar a camiseta e utilizar vaselina no rosto, orientado por um responsável do evento. Artigo 4. Fica obrigatório o uso de coquilha, protetor de boca. Sem esses dois quesitos, o atleta será desclassificado por não possuir os elementos básicos para combate. As luvas serão fornecidas pelo evento. Artigo 5. As vantagens serão subvencionadas pelo responsável do evento. Artigo 6. O atleta não poderá utilizar botas de wrestling. Então a gente vai mudar o sistema todo do evento, tá? Bota de wrestling não pode ser usada. Artigo 7. O evento terá um árbitro central e três jurados laterais. Quando o combate alcançar o terceiro round, a decisão será efetuada pelos três jurados laterais. Isso aí está claro. Regras específicas. Artigo 1. Na luta em pé poderá ser utilizados socos, chutes, semicirculares, frontais, exceto as técnicas de cotoveladas, que não serão utilizadas na técnica cotovelada, nem na luta em pé, nem no solo. Artigo 2. Quando o atleta estiver na posição de 3 apoio ou 4 apoio, não poderá utilizar chutes frontais, semicirculares ou joelhadas no rosto. Apenas joelhadas no rosto. Apenas joelhadas no tronco. Tá? São 3 ou 4 apoio, são só utilizadas as joelhadas no tronco. Qualquer situação que for usada com chute semicircular no rosto ou chute frontal no rosto e tem intenção, ele segue a desclassificação do atleta automaticamente. Artigo 3. Não será utilizado as técnicas de parte fraca nem visão no rosto. Artigo 4. Poderá ser utilizado em todas as projeções e quedas. Artigo 5. Quando os atletas estiverem com as costas no solo, poderão utilizar pedaladas no rosto. Se o oponente estiver em pé, caso esteja em 3 apoio, não poderá utilizar as pedaladas. Tá? Acaba daqui, pessoal. Artigo 6. Quando a luta não se desenvolver no solo, poderá o árbitro central interromper e voltar na posição em pé. Artigo 7. Se caso a luta não tiver desenvolvimento em qualquer posição, poderá o árbitro central interromper e iniciar o combate. Artigo 8. Caso acidentalmente o atleta sofra um corte por uma cabeçada ou um golpe e o médico interromper, o combate será avaliado pelos jurados laterais. Se não houver a intenção dolosa do seu oponente que ganhará a luta, mas o atleta não terá em seu quartel a derrota. Visto tecido, caso fortuito ou força maior, mas se os jurados laterais decidirem que houve a intenção dolosa do fato, o oponente será desclassificado
e o atleta errado. O último aqui. O artigo 9. Não poderá fazer uso de dedos com os olhos ou qualquer conduta que atravesse as regras legais da modalidade, sob apenas de punição. Artigo 10. O atleta deverá trazer até o dia do evento seu atestado médico, a liberação médica para prática esportiva. Artigo 11. O atleta deverá trazer ainda a comprovação do exame antidoping. Isso aí é da Confederação Brasileira de MMA, tá? Para você lutar, você tem que ter esses requisitos todos para que isso possa dar continuidade, planejar, e seja, continue sendo profissional e cada vez avançar mais, tá? Isso aí são as regras da Confederação Brasileira de MMA. Obrigado, mestre. Obrigado, pessoal. Vamos dar início à pesagem. E depois, após a pesagem, tá, vai rolar um mapa aí pra galera. Já tá aí o ponto de peso aí. Se vocês não desmaiarem, aí vai vir embora de fazer com a manhã. Então, ó, o ramo, o lutador e por ali, como corre. Beleza? Vocês pegarem algo mais, se mais uma linha aí. Aí a casa já não se responsabiliza, mas o lutador e o corre. Beleza? Fique à vontade, fico o pessoal aí que está fechando para cuidar, vocês ficam à vontade. Quero passar uma palavra rapidinho para o sócio chefe, já para a gente dar início à pesagem, ele vai deixar fazer a chamada, o atleta já está na hora da luta e vou ajudar a diferença, beleza? Meu nome é Xerri, o jeito de cabelo na prova dele. O Jiu-Jitsu Muay Thai salvou meus 55 anos. Para quem me conhece, eu sou jornalista, roteirista, trabalho com Falcão quase 2 anos. Atualmente trabalho com o SBT, faço roteiro do Magrão, que é diretor-geral do SBT, e trabalho com 5 Santos. Eu me apaixonei pela arte depois de velho. E eu fico feliz em meus olhos com vocês, que é uma honra para mim, eu vejo vocês na televisão. Trabalho com vocês, então saber que o Brasil combate um dos maiores cargos do Brasil, o nosso país que eu pretendo. Então eu estou feliz de estar participando e de ser um dos entrevistadores e receber. Então parabéns para vocês, eu não vou tomar mais nada para vocês, vamos correr e precisando de qualquer coisa da gente, é só nos procurar, mas estamos à disposição para somar com vocês também. Parabéns e agradeço a todos vocês pela ajuda que vocês estão dando para o nosso primeiro evento, ou seja, vocês estão acreditando na gente. Com certeza, com esse caixa que a gente aí, só vai estar valorizando o nosso evento. E com certeza, todos que vão participar na rua, concordaram com algumas coisas que eu passei para cada um. Agora, tem aqui, tem bolsa, a bolsa, a aula, mas a gente tem o senhor, por aqui, vamos, bola para frente. Quero agradecer o meu chamei aí, obrigado Espírito Santo, atendeu o nosso convite aí, obrigado mestre, e vamos dar início à pesagem aí. Beleza, amanhã a Rede TV entrar comigo no evento, vai passar na segunda-feira no Rede TV Esportes, e daqui aqui do Rio de Janeiro, antigamente, no Brasil do canal Combate, e a Karina Americano vai ser a treinadora da gente também. Então vamos esquecer com o pessoal amanhã, bom trabalho para vocês, e dentro do show, é o que vocês sabem fazer. Agora eu estou no chão. Apesar de